Depois de receber Vernovella Ouro Verde ganhar um Emmy, Ana Sofia Martins decidiu dar a cara por uma situação de exploração laboral na Plural Entertainment, produtora do mesmo grupo da TVI. Ganhamos um Emmy. Que sensação boa termos o nosso trabalho reconhecido. Quando digo nosso, não é só o das pessoas que aparecem na televisão, até porque sem os nossos técnicos não somos absolutamente nada. Técnicos esses que são explorados a nível salarial e psicológico. Que trabalham 12 horas por dia, que trabalham ou contratos temporários ou a recibos. Têm funções que são essenciais a todos os projetos. Que não têm condições de segurança, trabalho em altura, e a quem não é oferecida formação, escreveu Ana no Facebook. A intérprete de Vera naquela mesma novela acrescenta na denúncia que só poderá desfrutar a 100% do Emmy quando todos tiverem condições de trabalho. Obrigada, meus queridos. Este Emmy é vosso. Ouro Verde, protagonizada por Diogo Morgado e Joana de Verona, ganhou na última segunda-feira o Emmy de melhor telenovela, ultrapassando as novelas turcas César Vuguzel e Instanbul Juni e a mexicana Paquita La Del Barrio. A produção da TVI foi transmitida entre janeiro e outubro de 2017.